E aí, pessoal, vou fazer um vídeo aqui explicando de onde vem a letra VAV e a letra V e o F do hierógrafo egípcio. O hierógrafo egípcio era uma serpente com chifre, a letra V veio o F, tá vendo? Que é o som do VAV do hebraico, som de V no hebraico, tá vendo? Não tem nada a ver se é o som de U aí no VAV, não tem nada a ver com a língua dos hebreus, que sofreu influência do egípcio, entendeu? Aí tá a explicação aí, ó, porque é V e não U.